Oi galera, aqui é a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. O teste de hoje é: qual o seu verdadeiro talento? Inscreva-se no canal e ative as notificações. Para você não se perder, recomendo que você pegue papel e caneta antes de começar. Serão 10 perguntas. Responda cada pergunta e logo em seguida anote a pontuação. Ao final das 10 perguntas, some os valores para saber o resultado. Você terá cerca de 10 segundos para responder cada pergunta. Como seus amigos te descrevem? O que você mais gosta em você mesmo? O que você faz no seu tempo livre? Você tem mais energia em qual hora do dia? Você acha que amor é uma coisa valiosa? Qual tipo de trabalho, profissão, te atrai mais? Qual a sua primeira busca quando entra na internet? Nas festas, todo mundo gosta do seu ou da sua. No que você manda mal? No que você manda bem? Talento secreto. Todo mundo tem um talento, mas o seu ainda está escondido. Se você ainda não sabe, precisa ir atrás e descobrir qual é. Você com certeza pode ser alguém incrível. Você é ativo e determinado. Se você ainda não estiver em algum esporte, deve se dar uma chance. Pode ser que seja na corrida, natação, ciclismo. Você pode ser demais. Você é capaz de atuar e foi feito para estar no palco. Você consegue facilmente fingir que é outra pessoa e impressionar a todos. Que belo talento! A música fala mais alto no seu coração e você tem grande facilidade em tocar instrumentos ou cantar qualquer música. A música está no seu sangue. Desenhar, pintar, fazer artesanato, esculpir. Você tem grande paixão por tudo isso. Talvez você ainda não tenha experimentado este seu lado, mas com certeza está em algum lugar dentro de você. Você tem uma personalidade como nenhuma outra e grande habilidade para expressar o que vê através das palavras. Corra atrás do seu sonho e mostre ao mundo o seu modo de pensar. E aí, pessoal, curtiram o vídeo?
clique no joinha e se você já é inscrito, não se esqueça de marcar para receber as notificações do canal e assim você não perde nenhum vídeo. Ah, não se esqueça de se inscrever no canal. Beijos e até a próxima!